Olha Bom que tá. dia! Malditos imigrantes. Ô, Pedro! Tanta guardada. E aí, princesa? Metido. Sabe a secretária ali do lado? É traveco. Sei. E o Valdir tá lá. Esse é o Valdir. Que foi, Betinho? Ah, a gente tá falando de você. Ah, é? Ei, tenho missão para vocês. Hã? Carai. Esqueci a panela no fogo. Espera! Acho que eu falei ainda. Vocês têm que trazer piroque pro tio Loló. Porra, Valdir. Que é isso? Tá brigando com o Betinho? Você é o Betinho, não, Valdir. Por que eu tô falando isso? Joga! Eu não sei mais o que eu tô falando. Bora. Pô, cara. O que tu falou lá atrás? Não entendi nada. Parecia que tu tava possuído. Mas e agora? E o pirogue? Ah. Vamos pegar o Tadeu, ué. Mas tu que liga pra ele. Eu vou pra casa. Primeiras damas. Não, vai você. Não, não, vai você. Vai você. Oh, os malucos estão aí. Cadê o Valdir? Tá na zona. Merda. Já quem pô? Cair de que jeito, se deixei o rumo para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Ah, moçada! Opa, vocês que vieram comprar pirogue? Vão lá dentro, tem muito pirogue de muita coisa, tem lipacu. Lipacu? É, vamos lá dentro, você vai gostar. Vamos lá, vamos entrar. Senta aí que eu já te trago. Mas não é pra mim, é pro meu tio. Mas é muito elegante da sua parte, o senhor vir aqui em casa e nem experimentar um pacuzinho. É cheio de família, você vai gostar. Aguenta aí. It's okay. E a escola? E o pirogue? Tá foda. Você me ajuda? Não. Você é um ingrato. Tudo bem. Foi. So long.
chegou. Tô no problema. Mas... que foi, tio? 70 rãs com gripe suína. É foda. Senta aí, Jaime. Fiquei sabendo que o Valdir fez cagada ontem. Que ele fez? Ah, é? Você não sabe? Esse puto, em vez de ajudar a gente, foi pra zona ontem. E hoje, ele viu o carrinho de pirogue do Tadeu e não comprou. Inútil. Pega leve, cara. E o tio Loló, como que fica? Não conseguiu o tal do pirogue pro velho moribundo? Agora você vai ter que ir lá contar pra ele. Tudo bem, viado. Tá fundo. Tá raso. Tá fundo. Tá raso. Tá fundo. Tá raso. Tá fundo. Tá raso. Tá fundo. É, tu é manco agora. Culpa da zona. Acontece. Então você veio ver o velho que tá no bico do corvo. Eu tô sem o pirogue. Mas não dá nada. E pirogue de pacu existe. E é bom. É.